tá lá, Gabriel? Vai, mano! Tá filmando já. Mas quem tá lá na ponta pra pular? Não sei. Pô, mano, não tá filmando não. Ah, não, tá sim. Bora! Ui. Mas, Barão, tô valendo o cozinho do manso, hein? Você quer dar o cu pra ele? Tá, cara. Tá valendo o meu cozinho. Tá valendo o meu. Viu o verbo do Valente, ó. Barão, seu caralho. Ó, vou deixar direto aqui. E aí, Barão, é bom? Cara, é uma sensação única, né? 10 segundos ali de adrenalina. Nossa senhora! Caralho, que pancada! Tá abraço! Ô, louco! Eu sei que tu tem cura! Só falei.